mexe com minha cabeça, me deixa assim, que faz eu pensar em você esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é nada sem você. Mário Lúcio. Apresentar para vocês, eu considero ele o maior saxofonista do Brasil. Mário Lúcio é que grava com todo o pessoal nos estúdios, com nós, com o Roberto, com toda a galera do sertanejo, popular também.